Muito bem, nesse bloco do programa Companhia do Esporte, espaço aberto para o squash do Clube Ponta Lagoa. Quer dizer, na prática, o Clube Ponta Lagoa, a partir de agora, se torna o grande clube do squash dentro do Paraná, inauguração do novo espaço aqui, mais duas quadras. E eu tenho comigo, ao meu lado, o Gerson Deschamps, que é o diretor de squash, e fala para a gente inicialmente, do ponto de vista prático, Gerson, o que representa a inauguração dessas duas novas quadras? Representa uma realização de um sonho, né? Aliás, é mais do que um sonho, do que todos os praticantes do squash aqui do Clube Ponta Lagoa, que de anos sonhava com a integração não só das quadras, mas ter um vestiário, ter todo um local apropriado, e hoje isso se concretiza, né? E se falou em estado do Paraná, mas eu acho que esse espaço hoje é uma referência Brasil. E com todo esse entorno às quadras, eu acho que no Brasil dificilmente tem um igual. Com certeza. Também abre espaço para que os eventos internacionais, que inclusive já aconteceram aqui em Ponta Grossa, definitivamente sejam realizados até com maior sucesso. Isso. Em 2009 a gente realizou uma etapa do Campeonato Mundial. E esse ano está previsto uma para agosto, né? Então vamos ver se dá certo. E acho que tem tudo para o pessoal que vier, vai querer voltar, com certeza. O crescimento da modalidade foi tão grande dentro do clube que o pessoal aqui já, entre aspas, brigava por espaços, por horários nas quadras. Tinha que escolher o horário. Ou vinha à tarde, antes das 6 horas, ou à noite, depois das 8h30, 9 horas, para conseguir jogar. Senão tinha que jogar em 3 na quadra, com 2 esperando. É difícil mesmo. Mas agora está perfeito. Agora, Gerson, a gente percebe também que junto com todo esse envolvimento, com essa motivação, e o surgimento de novos atletas, vem a melhoria da qualidade técnica, né? Parece que teve muita gente que aderiu ao squash aí como a modalidade sua, própria, do momento, né? Na verdade, o que a gente sente é que o squash parece que vicia. Tem muita gente que egressa do basquete, futebol e mesmo do tênis, e que começa a jogar squash e não consegue parar. Inclusive, o clube, nos dois últimos anos, foi no ranking paranaense, ficou em segundo lugar. Perdeu para uma academia, mas se for falar em clubes, ele ficou em primeiro lugar. E a academia é meio difícil de concorrer porque é muita gente, né? Agora, falando de espaço, a gente já comentou das duas quadras, mas tem um complemento agora aqui, uma mini academia, um espaço para recepção do pessoal, para eventos festivos até. Parece-me que todo o atleta do squash agora pode vir aqui e completar todo o ciclo, desde jogar até, de repente, fazer uma recepção para amigos. Isso é verdade. E além disso, além do esporte, né, o que hoje proporciona é estar a família próximo, né, e os amigos, os associados. Então, essa foi o maior mérito, acho, do projeto da Indianara, de conseguir concatenar tudo isso, né, colocar tudo junto, o esporte junto com o lado social, o lado da família e do associado. Hoje os atletas do squash estão felizes. Muito felizes mesmo. Estou aqui com Indianara Miléo, ela que responde pela presidência do Clube Ponta Lagoa. E mais um momento, eu tenho certeza, um momento gratificante à frente do clube pela inauguração desse espaço belíssimo, que são as duas quadras de squash, mais essa academia, mais o espaço para recepção dos atletas. Indianara, eu acho que para você que acompanha a par e passo tudo que acontece no clube, mais do que nunca é uma realização que está acontecendo hoje. É verdade, Benhur. Sabe que a gente fica até emocionada de ver, porque é tão prazeroso você poder deixar esses espaços assim para que o associado possa usufruir da melhor forma possível. E principalmente, Benhur, porque nós recuperamos espaços e áreas degradadas, né? Espaços, obras inacabadas, né? E transformando, você que acompanhou e conhece também, você sabe como era e como está hoje. Então, eu até quero ressaltar que além de hoje ser o maior complexo de squash do Paraná, haja visto que vamos sediar o Mundial de Squash em agosto, por entenderem que esse espaço do Ponta Lagoa é o melhor no Paraná. Então isso é extremamente gratificante. Porém, esse lounge de convivência é para toda a família Ponta Lagoa, sabe, Benhur? Não é porque está inserido no complexo do squash que só os adeptos do squash podem participar. Todo associado tem direito a todos os espaços do clube, a gente faz questão de frisar isso. E eu hoje posso afirmar que
as pessoas que aqui vierem, até porque teremos uma lanchonete funcionando diariamente, vão ter assim momentos de muito prazer aqui, porque a vista é a vista mais bonita do clube, é aqui sem dúvida. Você pode depois provavelmente vai mostrar para o telespectador. E embaixo também recuperamos uma área totalmente inacabada, era há anos e transformamos num espaço para locação. Então lá embaixo será um espaço para locação, para pequenas comemorações de 80 a 100 pessoas, mas não é uma churrasqueira. Existe a churrasqueira também, mas é um espaço mais sofisticado que você pode fazer um jantar mais requintado, até um 15 anos mais intimista poderá acontecer aqui, até porque também demos uma infraestrutura de toaletes, de estacionamento. Se você observar, já fizemos uma linha ampla de estacionamento, até porque, acho que você ainda não sabe, eu vou contar hoje. E dentro de um mês vamos iniciar a construção do Futebol Society, aqui embaixo, né? Porque a gente já está estudando isso há um ano, porém não tínhamos ainda recursos, porque eu tinha outras prioridades como essa aqui, por exemplo, como a climatização do Salão Social da Campestre, né? Após a conclusão do projeto de energia elétrica que você acompanhou também ano passado, já liquidamos isso aí. Então pudemos avançar, porque o clube está crescendo e a energia tem que crescer junto, né? Essa demanda pelos espaços e por essa infraestrutura. E também a parte da drenagem dos campos, né, Beyur, que isso trouxe assim um resultado fantástico. Drenamos o entorno dos 4 campos, tanto que hoje está acontecendo o campeonato e a chuva aconteceu ontem, né? Há tempos atrás você via, eram piscinas olímpicas, né? Aí os 4 campos. Ainda tem alguns detalhes, né? Mas como eu queria liberar as quadras para os atletas aqui no Squash, nós fizemos meio a toque de caixa e alguns detalhes, até como a pavimentação, porque nós vamos pavimentar o acesso ao Squash. Não o pátio, mas essa subidinha aqui será asfaltada. E então, dentro de uns 15 dias, provavelmente, nós podemos também concluir isso aí. Isso que bacana. Na verdade, a gente percebe que você tem ido de encontro a esse bem-estar, a felicidade do associado. Eu já conversei, inclusive, com o pessoal do Squash. Está todo mundo muito feliz. A gente sabe que é um espaço, como você disse, liberado para todo o associado. Mas esses atletas também vão poder complementar não só o esporte, mas fazer um encontro de amigos aqui, alguma coisa nesse sentido. Mas olha, o que pouca gente sabe, e eu fiquei sabendo essa semana, que só faltou você colocar a mão ali na luta, porque você esteve acompanhando a obra a todo instante. Por isso que eu falei para você no início da nossa reportagem, que a gente percebe que é uma satisfação, porque você viu, acompanhou e só faltou você vir aqui rebocar a parede e fazer alguma coisa nesse sentido. Olha, né? Ontem saí daqui com a Lorena, a nossa administradora, nós duas juntas, às 10 da noite, Benhur. E realmente, vou te dizer, botei a mão na massa, porque eu vi que tinha certos detalhes ainda que não estavam de acordo. Mas eu faço com prazer, sabe, Benhur? Não é uma coisa que me dê trabalho. Eu acho muito gostoso. É o perfil de cada um. Até eu agradeço também a minha família de entender essa necessidade. É o perfil da minha personalidade desse jeito. Do associativismo, ações voltadas a isso. Então eu fico muito feliz e agradeço também aos meus pares de diretoria que avalizam as minhas ideias, né? Porque a gente sonha alto e aí eu coloco e eles ficam também encantados, colaboram também, acrescem bastante na nossa gestão. E é isso, acho que hoje a família Ponta Lagoa tem que comemorar mais algumas conquistas importantes para o clube Ponta Lagoa. E com certeza você se completa a partir do momento que você vê vários associados aqui, vários atletas. Exatamente. E as pessoas também se sentindo gratificadas por ajudar e fazer um investimento no clube, né? Porque, na verdade, isso é um corporativismo que existe, né? Exatamente. Até eu gostaria de reverenciar os associados, Benhur, porque até pelas críticas construtivas que eles me fazem, pelo apoio diário que eu recebo, como eles estão satisfeitos com a nossa gestão e mostram isso pela pontualidade das mensalidades. E através da pontualidade das mensalidades e de uma gestão transparente e séria, que a gente consegue fazer o que está fazendo. Então é em nome deles e por eles que nós estamos aqui. Ok. Parabéns, Indianara. Obrigada. E a gente sabe que isso aqui é mais um ambiente de sucesso e que contempla todo associado que quer e preza por um bom clube. É isso que é outra satisfação que a gente está procurando contemplar
todos os associados, né? Porque cada um tem um interesse. Então hoje, se você observar, né, o futebol está sendo contemplado, o squash está sendo contemplado, o tênis já recebeu obras bastante pesadas na gestão do Vitor. Então hoje nós estamos agora atendendo toda a demanda que a gente percebe em todos os setores do clube.